Ora aí na Fedrinha! Ai ai, então! Estamos aí tão bem! Tenta reder a cenar, anda! Vira um pouquinho para a direita, é na boa, é na boa! É na boa, só que o travão não agarrou, foi no ar! Está tudo, está tudo! Vai, vê lá se aí consegues! Puxa o pé da direita para cima, e isso! Caralho, estava tão bem! Vê lá, vê lá, vê lá se dá, eu acho que dá! Bora! Acredita, confia! Bora, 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 já está, já está! Tenta meter o pé em cima! Boa, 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 vamos, vamos, vamos! Aí na pedra, bota! Isso mesmo, vamos embora! Opa, impecável! Alto foi no fundo! Os cavalinhos aqui! Oi, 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 assustaram-se! Opa, não quero assustar! Opa! Vou lá virar aqui à esquerda!